You hold me? Yeah. Ooh. Give me those snips. Here, I need you to snip it. Like. Yeah. No. Actually, right there. No. Right there. Leia? Gary, eat this shit! Me? Tiffany. Bobby Day. Man, I thought I seen that rat in my fucking car, nigga. You serious? Nigga, there you go. Dude.
Tu estica bem o braço pra trás e solta. Vai, deita os braços pra trás dele. Aí solta. Vai. Vai dar certo. Rapaz, ele é melhor do que o menino, ó. Vai dar certo agora. Peraí, não solta que eu tô aqui embaixo. Tá fazendo X. Pode dar. Joga? Pode. Assim? Aham. Uhum. Nesse, né? É. Tá?